meu camarada Marcinho Araújo com mais um som de fundo pra vocês. E outra coisa, a gente quer agradecer aí a 100 inscritos no canal. Valeu, rapaziada, obrigadão. Muito obrigado, gente. É isso aí, meu. Descontrair, tirar a onda, né? Que é o que temos no momento. É isso aí. Lembrando que o intuito do programa aqui é esse: bater um papo, tirar onda. Tirar onda, sem pesquisa, sem aquele negócio, tá ligado? Tirar onda. Trocar ideia. E a sua opinião aí, comente, aqui ninguém é expert em som, a gente tira onda. Se você gostar, compartilha aí com a galera, que é legal também, pra gente continuar fazendo aquele esquema. Mais uma banda da Grã-Bretanha, né, meu irmão? Muito boa, por sinal, hein, É o Marcinho? seguinte, escuta aí. Cara, Vê se vocês sabem do que eu tô falando. nossa senhora. Cara, tem uma amiga nossa, mano, no Instagram, a Twins. Márcia Twins. Nossa! Marcinho Araújo. Olha. Márcia. Valeu, Márcia. Isso é demais, cara. Tem um gosto musical excelente. Excelente, valeu. Então é o seguinte, nós estamos falando dessa banda maravilhosa. Mostra aí pra nós, Marcos. Olha aqui, ó. Coquetel Twins. O disco. Heaven or Vegas? Maravilhosa banda. Cara, essa banda é excelente, é uma banda gostosa Cara. de escutar, tranquila, né, Marcinho? Meu, dá uma escutada, velho. Ó, esse disco aí, né, o Heaven, Las Vegas, maravilhoso. Mas eles têm mais discos aí que é importante pra quem curte esse tipo de som, dá uma pesquisada. Mas olha, é uma banda que você vai escutar e vai ficar de boa, porque tem esse clima, essa sonoridade, o vocal é lindo, Cara, o maravilhoso. vocal lindo, Nossa senhora, a nossa. sonoridade da banda é maravilhosa, é ímpar, peculiar, não tem nada igual. Não, muito boa, muito O que boa. tiver imitação, tá? É verdade. Meu, mas aí, né, já remete um pouco pro gótico, dark, eu não classifico assim, né? É verdade. Pra mim é uma banda alternativa muito maravilhosa, vale a pena você escutar. Coquetel Twins. Então, escuta um pouquinho aí, ó. Então, cara, Marconi vai pedir um som aí que eu acho bem bacana, né, cara? Na verdade, assim, Marcinho, esse disco inteiro, O disco inteiro é bacana. esse disco aqui, ó, dá pra você escutar ele na sequência sem parar várias vezes, porque... Mas olha... É maravilhoso, velho. Maravilha. Marconi pediu a primeira do lado A, né? Vou pegar, tirar aqui um pouquinho. Não, é a terceira. A terceira que você É a pediu, terceira. A cara. primeira música é muito legal, É que mas... todas é legal, velho. Cara, muito boa. Deixa eu só ver o nome da música aqui, Marcinho. Isso. Pra falar pra galera aqui, Marconi vai pedir a Ice Blink. Ice Blink Luck. Ice Blink Luck. Você vê como É, inglês, né? isso Meu aí. inglês. Meu dentinho. Fazer o teste, né, Marconi? Ice Blink Luck. A terceira, né? A terceira do lado... Nossa, cara, não tô chegando mais nada. Vai ficando velho, cara. É foda. É assim mesmo, mas... Não, eu já acertei, ó. Não, aqui é o finalzinho. É o final da segunda. Nossa, cara, quando eu acertei, mano, é foda. Ó, mas olha que legal essa música. Dá um Ó. grauzinho aí, Marcinho. Vamos lá. Depois vocês dão umas pesquisadas aí É, melhor. vale a pena. Aqui, ó, pra você ter uma ideia do disco, aqui não tem o nome das músicas, nada. Fica difícil, né? E a gente já não lembra nem o que comeu ontem. Decorar nome de música, piorou. Ó, essa. Né? Olha a atmosfera da música. Da música. Olha, não, escute. Essa mania da. Cara, que disco maravilhoso, velho. Isso é doido. O vocal dessa menina é fantástico, é maravilhoso, cara. Olha que legal, já tem um selo aqui da loja de que vendeu. Não, que vendeu. Da loja que vendeu. Nunca tinha visto. Top som. Nossa, cara, isso aqui eu achei seco também. Fui feliz, hein? Muito bom, Marcinho. Caramba. Bela compra. Uma banda pra lembrar é da 4AD. Né? Aqui no Brasil saiu pela Estileto. A 4AD tem bastante banda legal. Pelo menos nessa época aqui, né? Olha que legal, né? Só um pouquinho aí. Vai dar uma recuperadinha aí, só um pouquinho. Legal, viagem toda.
mina, dependendo do tipo de história, uma aventura, alguma coisa, você vai viajar, mano. O legal desse tipo de som aqui no Capital Twins é você prestar atenção na atmosfera do som. Porque esse é o instrumento ele é tocado de forma não muito convencional. Não, é bem diferente, a afinação é muito diferente. Bem legal. É bem louco, velho. Competitivo também, mano. Ah, por favor, assim. Vai lá, cara. Deixa eu dar uma olhadinha no nome da música aqui pra falar pra Eu acho vocês. que é o nome do disco, acho que é É isso mesmo. É isso mesmo? Heaven Or Las Vegas. or Las Vegas, que é a última do lado A. Vamos colocar ela aqui, ó. É o mesmo nome do disco. Até essa babei, de música, tão mas bom que é. Nossa, é muito bom. Coquetel Twins, cara. É vida. Eu recomendo. É arte. Vale Nossa, a pena. É muito. Deu uma sopradinha aqui que tinha um fio de De penteiro. urso? Era De urso? Não, de penteiro. Um mini urso deixou um fio. Ó. Nossa, essa música, cara, é demais. Se liga na atmosfera. Ó. Eu acho que essa música chegou a tocar. Não, mas isso aí você tem muita música no Capital Twins. Essa base, olha essa base de guitarrinha. Ó. Isso aqui, mano. Olha que música linda, velho. Você trocar uma ideia, tá ligado? Né, Marcão? Musiquinha pra você fazer uma sapiência. É legal demais. Muito Coquetel Twins. show de bola. Vai ser muito legal. Eu gostei, cara. Muito bom mesmo. Maravilhoso. Show de bola. É isso aí. É isso aí, rapaziada. Muito Eu tô obrigado. viajando aqui. O som aqui, se a gente deixar rolar, vai embora, vai embora. Valeu, muito obrigado e até a próxima.